Atravessar o mundo para um ajuste de contas. Nunca falta um bom motivo para isso. Em setembro, vê os 4 Bonds do Daniel Craig. I have some unfinished business. No canal Hollywood. Bem Bond. Mês James Bond 007 Quantum of Solace. Domingo, dia 12, às 22 horas, no canal Hollywood.